onde chegou o gosto de bolo, ali vai estar o seu coração. A Bíblia conta a história de quando Jesus estava crucificado, existiam dois ladrões ao lado dele. Um ladrão se chamava Dimas. E sabe o que ele fez, irmão? Ele viveu uma vida toda desregrada, longe dos caminhos de Deus. Mas quando ele estava ali na cruz e sabia que a sua vida estava indo embora, ele olhou para a cruz e reconheceu que Jesus era o Salvador. E sabe o que ele falou? Ele falou assim: Senhor, quando vieres do teu reino, lembra de mim. E Jesus respondeu para ele. Jesus respondeu para ele assim: ainda hoje estarás comigo no reino dos céus. Você não sabe o dia que você vai morrer. Você não sabe o dia que Jesus vai voltar. O meu convite nessa noite é que você olhe para a cruz e veja que Jesus não está mais lá. Jesus ressuscitou, está vivo e operando hoje. E hoje ele está aqui. E meu convite é que você faça como aquele ladrão. Olhe para ele, entregue seu coração para Jesus. Entregue a sua vida para Jesus. Entregue todo o seu ser para Jesus. E sabe o que ele vai fazer? Escreveu o seu nome no livro da vida e vai te levar para morar no céu com ele. Essa é a promessa do Senhor. Jesus veio para morrer no nosso lugar. Jesus entregou sua vida para o menino, sofreu no madeiro, me transformou. Lembra de mim, Senhor, quando estiveres no paraíso, lembra de mim, lembra de mim, Senhor, quando estiveres no paraíso, eu quero a minha salvação, eu te dou no meu coração. Lembra de mim, Senhor, quando estiveres no paraíso, eu quero a minha salvação, cheio de todo o meu coração. Eu tenho de todo o meu coração, Senhor Jesus. Nada sei para estar ali, dentro de mim. O Senhor Jesus me deu salvação. Lembra de mim, Senhor. Pela honra, pela glória, Senhor Jesus Cristo, a palavra do Senhor. Eu estava ouvindo uma glória do mundo.